pessoal! Hoje é outro dia, estamos bem, já estamos mais ocupados. Olha só, gente, isso aqui tá fervendo. Olha o que é carro, o que é barraca. Lotado, olha pra lá. Gente, cheio, cheio, cheio. Olha só. O pessoal daqui falou pra gente que geralmente o pessoal fica, domingo já vai embora, né? Então já vai ficar um pouco mais tranquilo pra gente ficar. A gente teve que encher o balde, eu fui ajudando o Léo com a caneca. Tamo de boa agora, agora que a gente tá instalado, a gente fica mais tranquilo. Ontem também a gente fez uma viagem de 8 horas, né? Então a gente acabou ficando bastante cansados. Mas graças a Deus agora já estamos aqui. A parte do riozinho ali mais tranquilo, a gente ficou, fiquei com as meninas, super de boa. Tem até um aviso, gente, quem vier com criança, cuidado a partinha que tem as pedras com a correnteza, porque um segundo que eu fui cumprimentar minha sogra que chegou, a Alice quase se afogou ali, assim, foi. Ela tava do meu lado, quando eu olho, ela... É um negócio assim, gente, eu sou, quem me conhece, assim, mais profundamente, sabe como eu sou cuidadosa, eu sou, assim, muito protetora até. Deu tudo certo, né, Alice? Você tá aqui, né? Tomando água. E agora a gente vai curtir aqui. Eu vou tentar mostrar umas imagens depois pra vocês. Agora tá bem cheio. Coisa mais tarde eu saio filmando aqui. E vamos fazer o tour do camping também pra vocês, tá bom? Parecendo que eu tô mudando a estação do rádio, mano. Tem um caminhão. Como já dizia o Pica-Pau, se você não pode ir com eles, junte-se a eles. Na terra da pamonha, a gente tem que comer pamonha, né, gente? Então aqui é hoje almoçando pamonha. Olha só como é que tá essa mesa recheada. A gente pegou a moda, né, que vou é de mostrar linguiça, pra vocês como é preparada a pamonha. Estão preparados? Cheio de milho. Uma belezinha, gente. Se você vier pro Goiás, tem que pegar pamonha. Eu fui criada, vim na casa da minha tia em Goiânia. Toda vez tinha que comer pamonha, era sagrado. Ah, você acha que eu ia chegar aqui e não ia pegar pamonha? Tem como não, né? E o nosso passeio em Caldas Novas precisava ter o jardim japonês que o pessoal fala tanto. Que além dos parques, se você não quer só visitar os parques aquáticos, né? Tem esse parque, jardim japonês. Vamos conhecer? Música.
pessoal, estamos aqui no camping novamente. Hoje é outro dia já. Ontem a gente foi lá em Caldas, né? Hoje a gente passou o dia aqui. O Léo trabalhou um pouco, que ele precisava trabalhar, eu fiquei de folga. E a gente veio curtir o rio bastante, deu pra curtir muito. Vocês estão vendo aqui ao fundo, ó, fiz de propósito filmar vindo aqui pra vocês verem que caiu bastante, né? Chegou hoje, é segunda-feira. Então o pessoal foi mais embora, mas mesmo assim tem gente. Aí fica um pouco mais tranquilo, não fica aquela super lotação que tava. Agora eu vou mostrar pra vocês. Ô, pessoal brincando, gente, que gostoso. Olha só. Coisa, gente, a água é branca, é bem limpinha, bem cristalina, dá pra ver os peixinhos. A gente ficou com os peixes nadando, eles vieram picar nosso pé, foi muito legal, muito gostoso, gente. Aí eles ficam no pé da gente assim, picando, ele tá fazendo peixe curi. Alice, sai da geladeira. Peraí. Não, senhora. Hoje começamos mais um dia aqui no camping. Aqui em Caldas. Em Caldas não, sempre confundo. Em Rio Quente. Hoje a gente vai ir no Pescan, que é o parque estadual da Serra de Caldas Novas. Algumas pessoas estão indo embora, outras chegando. Chegou esse ônibus aqui, ó. E a gente vai lá então agora de manhã no Pescan. Hoje é meu aniversário, então a gente quer comemorar, conhecer um lugar diferente, fazer uma trilha e depois a gente volta para passar o dia no rio. Aqui é a movimentação do pessoal. O rio fica bem pra cá, pessoal. A água é muito gostosa. Olha só. Galera, vamos fazer uma trilha? Trilha aqui no Parque Estadual da Serra de Goiás, o Pescan. A gente veio para Caldas Novas, a gente não queria curtir só água, a gente queria curtir um pouquinho também da vegetação, da natureza, fazer uma trilha. Tem umas trilhas mais leves, então a gente queria começar a introduzir isso para essas pessoas aqui. Vocês estão animadas? Sim! Então bora lá, galera! Vamos iniciar pelo paredão. Vamos lá. Não, a cara dela. Poxa, deu fome. Tá com fome já? A gente não chegou no lugar do topo, porque ainda tem bastante caminhada. As meninas já estão cansadas já, por causa do sol, a gente veio no horário errado, né? A gente queria ter saído mais cedo, mas enrolou e não conseguiu, né? Seria top sair mais cedo. É isso aí. Agora a gente tá indo aonde? Será que a gente continua ou será que a gente volta e vai pra cachoeira? Tem bastante coisa ainda pra ver, né? E é claro, vai que vai! Resolvemos ir até o topo do mirante. Até o topo. Já que as cachoeiras tá meio vazia, né? Meio não seca. Vamos continuar. Olha essa vista, gente. Caraca.
chegamos. É isso aí. Agora o caminho de volta é a mesma coisa. E a gente vai pra Cascatinha, não é, amor? Agora vamos para Cascatinha. Cascatinha mais de boa, sombra. Ó, chegamos a Cascatinha. Olha só. Pessoal, e julho, inverno do centro-oeste, em vez dele ser frio, ele é seco. Então aqui é pra ter o rio, né? Na época da cheia vai vir cachoeira e vai descer tudo aqui e vai embora. Olha só. Olha lá. Totalmente seco. Agora a gente vai voltar pro camping e a gente vai curtir um pouquinho do rio, que amanhã é o último dia que a gente vai ficar, né, Léo? Aí amanhã... Não, acho que é quinta, né? O último dia? Não, quarta, né? Estamos decidindo ainda. Hoje é terça. E é isso aí, galera. Tô cansada. Bora lá pro camping, pro rio. Mãe. Ah, aí é nosso peixinho, que lindo. Tata querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Larissa nada. Tudo! Como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Sim, bum, Larissa, Larissa. E aí, pessoal? Hoje o dia foi todinho só de rio. Nem gravei de manhã, mas a gente tomou café, esperou dar uma esquentadinha, que de manhã tava um ventinho mais geladinho, e depois o dia todo no rio. Agora o Léo tá lá com as meninas e eu acho que eles nem querem sair, hein? E hoje, gente, teve algo inusitado. Estávamos nós, né, no rio, com a minha sogra, as crianças, o Léo, né? E aí tava o pessoal da Globo aqui de Goiás, né, fazendo reportagem, eles entrevistaram a gente. Depois a gente vai passar aí pra vocês verem no canal. Um dos bairros da região que reúne turistas nada preocupados com o tempo. Eles ficam acampados por aqui mesmo. Olha que privilégio, gente, contato com a natureza. Temos aqui um banco formado por pedras naturais, um elenco de ponta direto de Campinas, São Paulo, para Rio Quente. Isso mesmo. Estamos adorando esse lugar maravilhoso, viu? E as crianças também, né? Falei, com a família em natura acontece de tudo? Ai, gente, mas também, né, é um lugar diferente, bonito. Sobre aqueles problemas, né, de barulho, muito som, logo que eu postei os stories mostrando, porque assim, a gente entende que aqui é um lugar que o pessoal vai curtir, ok? Mas tava todo mundo com seu som, cada um com um som diferente, alto. E eles prontamente, parabéns aí o pessoal do camping, camping Esplanada aqui em Rio Quente, próxima a Caldas Novas, em Goiás. Depois disso ficou tranquilo, conseguimos curtir. Nossa dica de ouro, vale a pena, se você consegue vir na baixa temporada, de setembro, outubro, é melhor, agosto, setembro, outubro, até novembro. Outra coisa, se você gosta de lugar mais vazio, mais tranquilo, vazio assim, tá, gente? Igual tá agora, ó. Tá vendo? Tem bastante gente, ó. Só que não tá uma super lotação. Então, se você curte assim, vem dia de semana, se você puder, tá? Porque nem a gente tá em julho aqui, alta temporada, aqui é super alta, porque aqui é quente. Se você tá vindo de longe, por exemplo, chega aqui em algum dia da semana, ou pelo menos na sexta-feira de manhã, porque pode correr o risco de você não conseguir espaço pra ficar.
Então essa é a nossa dica. Amanhã a gente vai embora, vai seguir lá para o interior e depois a gente vai para um próximo camping Socorro. Mais uma coisa, a gente já vai ficar aí uns 20 dias viajando fora de casa e depois eu vou fazer um vídeo falando para vocês a experiência dessas viagens que a gente fez meio que grudadas uma na outra, quase morando no trailer aí por esses dias, tá bom, gente? E já chegou a hora de ir embora. Vamos pra onde agora, Clari? Agora a gente vai pra... Pra tia Crê. Ela não sabe onde fica, gente. A gente tá indo agora lá pra pertinho de São José do Rio Preto, ali numa cidadezinha chamada Nova Granada, onde fica a tia do Léo. E depois de lá, acompanha aí no nosso canal, a gente vai pra Socorro, no camping Parque dos Lagos. A gente vai fazer um encontrão do nosso canal lá. Esse encontro ainda não foi muito divulgado, né, Léo? Mas... acompanha, vamos ver o que vai rolar lá, gente. E é isso aí, agora a gente tá seguindo viagem, acompanha nossas aventuras. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve aí, ajuda a gente, deixa seu joinha, como dizem, né, Clari? É. Manda um beijo, pessoal, e dá tchau. Tchau. Tchau, galera. Inscreve no nosso canal. Quando acabar o vídeo, vocês falam pro pessoal dar um like e se inscrever no canal. Se inscreve no canal, assistem mais vídeo e deixe seu joinha.